Bom dia, família! Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Tudo belezinha? Dormiram bem? Tá todo mundo animadinho para nossa aula de hoje? Fala pra tia Mariana, todo mundo já se alimentou? Já escovaram os dentinhos? Ah, muito bom! Eu espero que todos estejam presentes agora pra gente iniciar a nossa aulinha de hoje. E vocês lembram que a tia Mariana comentou com vocês que nossa semana está sendo o quê, gente? Jogos e brincadeiras juninos com materiais recicláveis. É isso mesmo, gente. E hoje, tia Mariana trouxe uma brincadeira muito legal para fazer com vocês. Tá certo? Na verdade, não é uma brincadeira, é uma atividade que vocês vão fazer em casa com a ajuda do papai e da mamãe. Tá bom? Mas antes da gente iniciar nossa aulinha de hoje, tia Mariana quer cantar para vocês a musiquinha do Bom Dia, Coleguinhas. É isso mesmo. Vamos cantar com a tia Mari? A musiquinha do Bom Dia, Coleguinha? Que eu tenho certeza que o maternalzinho, apesar de ser bem pequenininho, você já deve ter, ouvido essa musiquinha, né? Então vamos lá? Cantar com a tia Mariana? Bom dia, coleguinhas, como vai? Legal! A nossa amizade nunca sai. Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinhas, como vai? Legal! Belezinha? Todo mundo em casa? Vamos fazer nossa atividade? Vamos separar os nossos materiais para fazer nossa atividade? Então, olha só, gente, o que vocês vão precisar para a gente confeccionar, sabe o quê? A fogueira junina, gente. É isso mesmo. A fogueira faz parte da festa junina, não é? Então olha só. Nós vamos precisar de uma folha branca. Estão vendo aqui? Um rolinho de papel higiênico. Uma tesoura sem ponta. Tinta guache, nas cores laranja e amarelo, estão vendo aqui? E um pincel. É isso mesmo. Então vamos lá iniciar nossa atividade? O que vocês vão fazer, gente? Primeiro, vocês vão pegar a tinta, Vocês vão misturar num potinho qualquer o laranja e o amarelo. A tia Mariana já misturou aqui. Tá vendo? Já misturei, né? E o que a gente vai fazer primeiro? Nós vamos fazer a lenha da fogueira. Com o quê? Com, tá vendo aqui? Com rolo de papel higiênico, nós vamos cortar em tirinhas, igual a tia Mariana fez aqui. Tá vendo? A tia Mariana fez 4 tirinhas. Isso aqui, gente, vocês vão fazer com a ajuda do papai e da mamãe, tá bom? O maternalzinho ainda não dá conta de manusear a tesoura, tá? Vocês vão cortar. Tá vendo aqui? Já virou uma fogueira, né? A lenha da nossa fogueira, Então vamos colar na folha 4. Vocês podem estar utilizando também durex, tá bom? Ou cola, tá? É o que vocês tiverem em casa. Então vamos lá. Fazer a nossa lenha da fogueira. Olha que legal, gente. Tia Mariana quer ver todo o maternalzinho participando, viu? Papai e mamãe, vocês podem estar mostrando, gravando direitinho para mandar o vídeo para a tia Mari, tá bom? Tá vendo aqui? A tia Mariana já fez a lenha. Agora nós vamos fazer, sabe o quê? A fogueira, gente. É isso mesmo, olha aqui. Nós misturamos o amarelo com laranja. E agora, com o pincelzinho, a gente vai pintar nossos dedinhos aqui, Tá vendo? Igual a tia Mariana tá fazendo. É uma atividade bem simples, mas é uma atividade bem bacana, né? E como essa semana nós estamos trabalhando jogos e brincadeiras juninos, isso aqui é uma atividade bem legal. Tá vendo? A tia Mariana já pintou aqui, E o que a gente vai fazer depois que a gente pintar a mãozinha? Nós vamos carimbar a folha, fazendo a fogueira.
Vamos usar mais aqui, ó. Tá vendo, gente? Olha só que legal. Vou mostrar pra vocês como que ficou a atividade da tia Mariana, gente. Olha só que legal. Olha só a minha fogueira. E aí, vocês gostaram? Será que a do maternalzinho vai ficar melhor do que a da tia Mari? Eu tenho certeza que vai, gente. Olha só que legal. Então é isso. Eu espero que o maternalzinho tenham gostado da aulinha de hoje. E amanhã nós voltamos mais uma vez com outros jogos e outras brincadeiras. Tá certo? Um beijo maternal, fique com Deus e até a próxima. Tchau!